Salve nação, beleza? Killmonger falando aqui. Bom galera, sejam todos bem-vindos ao primeiro vídeo do meu canal. E nesse vídeo hoje a gente vai estar montando o meu primeiro PC Gamer, um PC que de fato eu considero um PC Gamer. Bom galera, e antes de mais nada eu quero pedir para todos vocês curtam, se inscrevam, ativem o sininho de notificação, já envie para o seu amigo, compartilhe bastante esse vídeo, vai me ajudar bastante. Bom, agora eu vou fazer um tour com vocês aqui pelas peças, vou explicar mais ou menos as peças, como eu comprei, a maioria foi da AliExpress, vou deixar o link de todas as peças na descrição. É um PC que eu considero um PC de entrada, um PC custo-benefício, não é um top de linha, espero que vocês gostem. Sem mais delongas, bora lá ver as peças. Billion people all over the world that looks like us, but their lives are a lot harder. Wakanda has the tools to liberate them all. Então galera, aí estão as peças, a placa-mãe é a X99, modelo TF, processador acredito eu que tem aqui dentro, é um E5-2620 V3, o radiador do water cooler Custom, você já deve ter visto na descrição aí, o water cooler que eu resolvi colocar nele é um water cooler Custom, depois eu vou explicar o porquê, fica até o final do vídeo que no final eu explico o porquê que eu decidi montar um Custom. Aqui é um controlador PWM, um HD de 1TB, mais pra frente eu pretendo mudar, colocar pelo menos um 2TB ou quem sabe um 4TB, vamos ver aí. Um SSD de 500 GB, aqui tem um Riser Card, que é para extensão da placa de vídeo, colocar a placa de vídeo em pé. Aqui uma pasta térmica, os fãs do radiador. A fonte é uma Warrior AK600, que é e na China essa marca está crescendo bastante no mercado de periféricos, que é a Aigo. Além dos fãs, eu tenho o dissipador do M2, que ainda não chegou, meu M2 deve chegar por essa semana. A placa de vídeo também vai chegar, eu vou usar a minha antiga, que é uma GTX 550. Aqui estão todos os fittings que a gente vai usar. Memória bem barata aí no AliExpress, você pode encontrar essa memória. Eu paguei acho que 240, se eu não me engano, nas duas. Tem dois pentes de 8 GB. Aqui tem um suporte para placa de vídeo, a bomba e o gabinete, que é um Black Diamond da GameMax. Agora bora lá para montagem.
Aqui, galera, só mostrando como ficou. Aqui é o controlador da bomba. Aqui eu consigo ajustar a potência da bomba, ó. Conforme eu aumento aqui, ó, a pressão como aumenta o barulho também que ela faz. Então, deixe sempre aqui 40%, que é o suficiente, dá tempo do líquido resfriar bem. Lembrando o laboratório da Shuri, né? Pra quem tem referência aí, Pantera Negra. Bom, galera, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tá aí a máquina nova montadinha. Vou dar um zoom agora no final para mostrar para vocês como ficou. Lembrando que os cabos extensores eu vou trocar. O meu M2 está para chegar, também vou trocar. Tem um dissipador que também é LB bem maneiro. Então é isso. Deixa o like, se inscreva. Até o próximo vídeo.